propósito, e se eu te der um melhorador de sinal para consertar esse seu comunicador? Isso seria maravilhoso. Não tão emocionante quanto o que vamos descobrir neste Infobot, mas quase. Certeza. Talvez aqueles fogos de artifício da festa de despedida do Mort, mas não duraram tanto assim. Ouvi o Mort dizer algo sobre consertar aquele rastreia-pés barulhento? Oh, deixa eu contar. O Mort chegou e começou a perguntar como fazer para realinhar as engrenagens da calma. Mas pra que ele quer fazer isso? Ah, pois é. Foi isso que eu disse. Eu falei, Mort, eu tenho cara de quem? Dinheiro mecânico? Você vê que a mercadoria é boa. Inacreditável. Vou te contar, a cara dele ficou super vermelha depois. Melhoria é poderosa. Vai lá, melhora. Achar algo que te agrade.
velocípteros deslizando por aí do que o normal. A temporada de fazer ninhos chegou mais cedo este ano. Thank you.
Fure à vontade. Turbina o negócio aí! Que fofura! Perdido um monte de caixotes. Se eu tiver cuidado, aposto que acho um caminho. Provavelmente é melhor eu voltar para a missão.